Fazer agora a partida frio do Hyundai Azira 2007 a 2008 com problema na polia CVV. Tava 2 semanas parado. Então vamos lá. Deixa eu baixar o vidro aqui. Desliguei o som. Aquele esquema, né? 5, 7 segundos de tortura, esse barulho de metralhadora, mas depois você vê que para. Então, de novo, já fiz alguns vídeos parecidos pro canal. Ó, desliguei e vou ligar de novo. Vou mostrar que não faz mais esse barulho, ó. Viu? A partida lisinha e fica assim um bom tempo. Posso ligar o carro mais 100 vezes durante o dia que não vai acontecer nada. Agora, se o carro ficar parado mais 4, 5 horas a ponto do óleo todo descer, vai bater a chave e vai fazer o barulho de novo, mas não nessa mesma intensidade. Beleza? Falou, pessoal.